Olha, nós estamos recebendo aqui no estúdio a senadora Regina Souza. Boa tarde, senadora. Boa tarde, Amadeu. Eu queria, antes de começar o debate que você quer fazer, me Pois não. solidarizar com as famílias daquelas meninas que foram barbaramente violentadas, né, com o povo de Castelo. Acho que é um debate que tem que ser feito urgente, a questão da violência, principalmente violência contra a mulher, que está muito séria, né? Todos os dias a gente vê. Mas a violência de modo geral também precisa fazer um grande debate, que nós estamos perdendo nossa juventude para a droga, né? E para as motocicletas, que é outro debate que a gente tem que fazer também. Olha, o Elivaldo também já está aqui com a gente. Olá, Elivaldo, boa tarde, tudo bem? Tudo bem, Madeira? Boa tarde. Boa tarde, Ali. Boa tarde. Senadora, eu quero começar o assunto com a senhora sobre a reforma política já votada em alguns. A Câmara resolveu fatiar, né, a votação e alguns pontos já foram aprovados. Entre eles, um financiamento privado de empresas para partidos e o fim da reeleição. Acho que esses são os aspectos mais importantes já votados. Qual é a opinião da senhora e como a senhora acha que o Senado vai, apreciar essas duas situações aí? Bom, Amadeu, primeiro tem um problema sério que é a questão do encontro, faz na Câmara, vai para o Senado, faz no Senado, porque o Senado já votou, por exemplo, o fim da coligação proporcional em 2 turnos. E a lógica é que vai para a Câmara, mas a Câmara votou ontem que permanece a coligação, quer dizer, Aí está um embate. esse desencontro que é terrível, porque deveria ter havido uma comissão mista para discutir e apresentar os O erro pontos. foi de origem. Foi de origem. E aí a Câmara, que a gente achava que tinha sido mais avançada, que tinha formado uma comissão, aí ela ignora totalmente o resultado da comissão e o presidente, no seu gesto de imperador, ele pautou o que ele quis. Ele disse: vão ser esses pontos aqui, e vota 3 pontos por dia, o que é um absurdo, sem debate, só tem gritaria naquele plenário, não tem debate de nada. E isso é ruim, porque eu acho que a sociedade, não sei se a sociedade está acompanhando o que que é a sua Você acha que representação ele está naquele como um parlamento. imperador, como um ditador? Ele impõe a pauta dele. Foi desrespeitoso demais com a comissão desconhecer o relatório, desprezar o relatório produzido em 4 meses. E ele simplesmente diz: não, vai ser assim. E a outra coisa, desrespeitou o regimento, porque ele não podia ter botado de novo, ele perdeu a primeira votação da questão do financiamento. Mas como é o único ponto que interessa a ele, pessoalmente, e ele tem uma bancada muito fiel, que faz o que ele quer. Ele botou para votar de novo. Ele perdeu, é aquele menino que perde o jogo e quer a Mas ele é o revanche. dono da É o dono da bola, o bola, jogo pega a vai bola, continuar e jogar exatamente, até eu até fazer ele um gol. ganhar. Então, Até eu fazer um gol. a Agora, única coisa boa que aconteceu mas eu ali quero a foi opinião da que. senhora assim, vamos lá. Fim da reeleição. O fim da reeleição, eu sou a favor também, e no Senado ela tende a manter. A Fim da manter. reeleição. Agora, esse financiamento aí empresarial para partidos. Olha, o financiamento, o Senado até já fez muito debate, mas não votou nada ainda, mas fez muitos debates, tem proposta de acabar um bom número de senadores, de não deixar, de não ter o financiamento empresarial, só de pessoa física e financiamento público, né, um misto, que é o que a CNBB defende, que a OAB defende, a Coalizão Democrática, que várias entidades defendem. Mas é uma votação que não dá para dizer o que vai ganhar. Agora, eu particularmente sou contra financiamento privado de qualquer. É a origem de todos os males que a gente viveu ultimamente nas eleições, né? Porque a pessoa fica dizendo: não foi só o PT. Não, as empresas financiaram todos os partidos, né? Um mais, outro menos. 16 empresas da Petrobras, desse escândalo da Lava Jato, doaram para a Dilma 56 milhões e doaram para o Aécio 53. É o mesmo dinheiro. Então, e é dinheiro público, porque se foi superfaturamento, é dinheiro público. As pessoas ficam na hipocrisia de dizer que não pode usar dinheiro público para fazer campanha. Mas é o dinheiro público usado de forma enviesada. É a sonegação e o superfaturamento, está aprovado, que é esse dinheiro que é doado na época das campanhas. Então, acho que o financiamento público com o financiamento de pessoa física era o ideal, mas não tenho muita esperança que isso vá passar no Senado. Essa matéria sobre a reeleição, senadora, também suscita um outro debate que eu não sei se será atropelado em função disso aí. A coincidência de mandatos, que é uma tendência que defende e outra que não. Como o Senado poderá tratar, ou ainda na Câmara, poderá tratar essa situação? A questão da coincidência no Senado é uma maioria bem ampla que defende. Só que a forma como está sendo, ele votou primeiro a reeleição, o fim da reeleição. A lógica era primeiro discutir a coincidência de mandato e depois discutir a questão da reeleição e a duração do mandato.
mas ele inverteu os pontos, não sei como é que isso também vai se dar, porque ficou com o fim da reeleição, ficou mais difícil a discussão da coincidência. Quando vai coincidir? Né? Vai fazer um mandato de 2 anos no ano que vem? Vai ser de 6 anos? A senhora acha o quê? Eu acho que 2 anos é pouco. Para coincidir, é pouco assim, é um tempo, é um e desgaste muito grande. 6 anos é muito, pegar um prefeito ruim, né? Mas, pelo menos para não dizer que tá prejudicando, né? O ideal, eu acho que não pode ter prorrogação, isso jamais. Mas mandato de 6 anos. É, o mandato de 6 anos também. E outro nó, e o mandato de senador? Não, acho que de 5, de 10. A partir daí o mandato é igual para todo mundo. É o que a gente defende, eu já tenho uma boa parte defendendo, mas tem muitos cinco senadores anos. Que querem 10 anos. Se ficar 5 anos. Mas tem muito senador que diz: 5 anos não passa aqui. Pois é, tem, realmente, porque eles se acham eternos, acham que vão ficar lá para o resto da vida. A reforma não é para os senadores, deputados que estão lá, a reforma é para o país daqui para frente, é o futuro desse país. Mas as pessoas estão legislando como se fossem eternos. Por isso que a Dilma estava certa, ela disse que era bom uma constituinte que fizesse só a reforma e fosse embora. Porque aí essa constituinte ia saber que não ia ter mandato, então ia fazer as coisas da forma correta, mas não passou. Senadora, ainda que publicamente, de forma superficial, mas as eleições municipais já estão na agenda dos partidos. Como é que a senhora deve, o que a senhora está achando de projeções para as eleições aqui em Teresina? Vislumbra-se aí um embate entre o PSDB e o PTB e aliados. E o PT, como é que fica aí nessa situação? Olha, pela primeira vez, o PT não terá candidato a prefeito em Teresina? Não, isso não está dito, não está colocado. Não, estou perguntando. essa é uma discussão do Diretório Municipal, ele já abriu essa discussão num encontro passado isso. Que teve, inclusive especulou alguns nomes que poderiam ser nomes bons, mas foi um primeiro debate. O PT tem isso, de fazer encontro. Então, eu acho que o segundo semestre, essa questão se afunila mais. Eu não sei também se o PTB, se o Dr. Elmano vai ser candidato. Né? Mas ele já reuniu com parceiro, os vereadores, com deputados, ele já parceiro, sinalizou. Agora tem também uma questão que o PTB está numa crise aí também de identidade, dessa história verdade. Da fusão. A gente uma não crise sabe de como identidade. É. Acho que tem que ficar, deixar primeiro, ver o que, é que vai ficar o PTB, se vai permanecer todo mundo, se alguns, eu vi ali em algum lugar que alguns vão sair, se fizer a fusão. Mas se o Elmano for, ele tem a prioridade do PT? É, se o Elmano for, é uma discussão que o PT tem que fazer, né? Que foi um grande parceiro de campanha de 2014, e o PT tem que fazer. Mas, como eu digo, o PT faz a discussão, é o Diretório Municipal que tem que fazer. Mas o pensamento da senhora, senadora? Não tenho a preferência, não. Acho que se tiver um nome no PT com respaldo, com aceitação, é bom que tenha a candidatura. O ideal é a candidatura agora, própria. O ideal é a candidatura própria, até porque é uma tradição no PT, mas também não sou contra, não fecho a questão de dizer não vou apoiar ninguém. Acho que vai depender das candidaturas que se apresentarem. Os telespectadores aqui, senadora, alguns falando sobre a questão da reeleição, que concordariam com esse final da reeleição, inclusive para vereadores, que não deveria mais ter. Muitos aqui querendo que a senhora faça uma avaliação do seu mandato lá, como é que está o comportamento lá em Brasília, diante dos outros senadores, e a sua avaliação sobre esses primeiros, esse quadrimestre aí do governo Wellington Dias. Olha, eu, como disse, eu sou marinheira de primeira viagem, então tive uma fase de adaptação, de conhecer, de dar põe um pouquinho no regimento, porque não tenho mais cabeça para decorar regimento. Então, mas já me adaptei, já conheço tudo, já participei de tudo, já até presidi mesa do Senado, já relatei muitos projetos, sou relatora de vários outros projetos. Então, gosto do bom debate que acontece nas comissões. Nas comissões, realmente, acontece um bom debate do Senado, se dá nas comissões, no plenário não se debate nada, é muita gritaria também. Mas acho que estou fazendo aquilo que se espera de um senador. Estou fazendo, debatendo os temas, discutindo os projetos que estão lá. Ainda não apresentei projeto de lei, estou preparando para o segundo semestre alguma coisa, até porque não é a minha meta principal, o projeto de lei, fazer lei para não ser cumprida, a gente já tem bastante. O Congresso, ano passado, aprovou 1.600 leis. Duvido que alguém saiba dizer 3 delas. Né? Então, não é o principal o projeto de lei. Eu quero fazer um projeto de lei que ele possa ser executado. Então, estou estudando, eu faço debate com pessoas, grupo de pessoas. Segunda-feira mesmo fiz com o Antônio José Medeiros sobre a educação e outras pessoas para a gente. Então, eu faço essa. E disse que nesse primeiro ano de mandato eu ia ser uma militante da reforma política. E fui, torcendo, né? Eu todo fim de semana, só não vou viajar nesse, que tem um encontro do PT amanhã. Mas
eu viajo, eu já falei para mais de 5 mil pessoas sobre a reforma política. Então, aliás, assim... Com... Faço o debate com prefeitos, com vereadores, não é com o PT, com a população. Nunca teve menos de 100 pessoas nos debates que eu faço. Faço 4 municípios no fim de semana. Então, tem sido um bom debate. A população quer debater, não tem quem faça o debate com ela. Aliás, esse encontro do PT, Amadeu, vai na pauta lá, eu vi, tem... estudar a situação dos infiéis nas eleições de 2012. E a meta é aprofundar já esse debate e tomar providências. Houve infiéis quem? Tem uns 20 aí na relação. Tem processo lá. Eu não tenho assim enumerado, mas tem processo de prefeitos, fizeram de vereadores que não votaram na chapa em 2014. Eleição, 2014, que não votaram na chapa de governador. Tem as nuances também lá. Hoje, acho que o pessoal vai... A comissão de ética deve ter apresentado lá as variações, porque tem gente que votou, não votou no governador, mas votou nos outros. Tem gente, então, tem todos esses processos lá, mas acho que não sei se chega a 20, mas é a comissão de ética que vai apresentar o relatório também lá. Aliás, o PT que hoje está fazendo uma análise, né? Os próprios militantes estão fazendo, o partido se desgastou demais nessa última década, muitos problemas aí, acusações de corrupção e tal. E eu acho assim, o principal que eu queria saber da senhora é que parece um senso comum. O PT hoje é um partido igual a todos os outros, com os mesmos vícios e erros. A senhora concorda? O PT se igualou a todos? O PT assimilou a prática normal desse país de fazer eleição e aí se deu mal. Na hora que... Acho até correto assim, que a população esperava que o PT não fizesse, por isso que é só o PT que é cobrado, porque todo mundo fez corrupção eleitoral, aí essa história de caixa 2, todo mundo fez, todo mundo faz. Tem uma mentira danada nas prestações de conta. Mas o PT era o alvo, então conseguiram chegar. A Lava Jato não é só o PT, tinha 50 e tantas pessoas. Agora, quem é que está preso? O tesoureiro do PT. Os outros tesoureiros receberam dinheiro, e por que não estão presos? Então, mas até entendo que é uma cobrança mais do PT, porque realmente era para ser diferente nesse setor. Por isso que a gente defende o fim do financiamento, que é para ver se volta às origens, volta como era antes se fazia campanha. Mas o PT... Tem apanhado muito, mas é muito resistente. Então, a ideia, nós disputamos 3 eleições agora esse mês. Eleições municipais, essas eleições suplementares. Extemporâneas. Nós ganhamos 2. Quer dizer, um partido que está no Rio de Janeiro está no Pará. De cidades grandes, 40 mil habitantes, 50 mil habitantes. Então, ainda tem uma credibilidade, né? Então, 16.500 pessoas se filiaram ao PT esse ano. Então, nós vamos filiar, inclusive, aqui, prefeitos. Ontem, vão conversando comigo, tem prefeitos querendo vir para o PT. Então, ainda tem uma credibilidade que a gente tem... Nós estamos num processo, num período de congresso, nós temos congresso nacional de 11 a 13 na Bahia, e aí o PT vai ter que se olhar para si mesmo assim e botar para fora algumas coisas. Por exemplo? A forma de agir na política, que eu acho que foi onde nós nos desgarramos, foi na questão eleitoral. Eu acho que em questão de princípio, de gestão, a gente não... Agora, a questão eleitoral, a gente assimilou todos os maus hábitos que já existiam e a gente também fez e aí se deu mal. Obrigado pela presença da senhora. Obrigada a você.